Rifle CBC, modelo 7022, em calibre 22 LR, carregador com 10 de capacidade, Red Dot Maverick. Vamos efetuar um disparo naquele alvo lá. Vamos alimentar a arma. Primeiro eu vou ligar o Red Dot aqui, pessoal, para quem não tem costume de como que é aqui que você liga ele. Aqui é a intensidade. Aqui tem os números. A intensidade 11 nesse modelo aqui é o máximo, tá? No 0 está desligado, no 1 é a intensidade mínima. É muito claro, então você coloca no número 11 aqui, que você vai ver o ponto luminoso do Red Dot. Vamos alimentar a arma. Vamos ao disparo. .7022 no Red Dot Vector. Amigos do YouTube, inscritos, colegas, pessoal, hoje nós estamos com a arma em um dos calibres mais populares do mundo, falado 22 LR. Esse aqui é um rifle da CBC, modelo 7022. É um dos rifles mais populares da CBC no mercado brasileiro, versão semiautomática. Cano de 21 polegadas, carregador com 10 de capacidade. Essa arma vem de fábrica com 2 carregadores de 10 de capacidade. Vou deixar aqui na descrição quantas raias que ele tem, tá? Agora me fugiu aqui, mas eu vou deixar aqui. Ela vem, pessoal, com alça e massa de mira, mas o dono fez algumas mudanças, algumas melhorias nessa arma. Ele colocou um Red Dot da Vector nela, tá? Ela vem de fábrica também com esse trilho, apesar de não ser um trilho de tão boa qualidade, mas já veio, tá? Vem, não precisou dele comprar com esse trilho aqui mesmo. Ele colocou o Red Dot, aí ele decidiu remover a alça e massa de mira para não atrapalhar na visada e dar uma estética melhor na arma, tá? Essa arma, pessoal, ela é disponibilizada pela CBC com coronha em madeira e coronha de polipropileno, que é essa aqui. Uma vantagem dessa aqui muito grande, além de ser além do calibre, né? Ser o calibre 22 LR, muito barato, muito acessível. Essa arma aqui em específico, pessoal, ela é muito leve, muito maneira. Essa aqui, ela tá pesando 2,1 kg, tá? Então ela nessa versão coronha de polipropileno, ela é muito leve mesmo. Essa arma foi muito adquirida e ainda continua sendo muito bem vendida para atiradores, caçadores, o pessoal aí que é uma arma para fazer habitualidade, né, no clube de tiro. Ela é de preço muito acessível, munição barata. Então quem geralmente é atirador, caçador aí, que tem o CR, eles têm uma arma em calibre 22. É a arma que eu acho que não pode faltar no acervo, né, de um CAC. Pessoal, ela já vem de fábrica com esses arelhos aqui, ó, com esse suporte para você colocar os arelhos de engate rápido, tá? Para a pessoa que quer colocar também um bipé, ele já vem com esse suporte, algo que facilita muito. As primeiras, as antigas aí, vinha com aqueles arelhos que tinha uma argolinha aqui, né? Então você tinha que passar a correia. Esse aqui não, você compra os arelhos, ele já vem com esse engate aqui. É prático, é rápido, né? Fácil de você tirar, fácil de você colocar, e tendo a possibilidade de você colocar um bipé, tá certo? Soleira, pessoal, soleira de borracha, tá? A soleira aqui não é de plástico, ela é de borracha mesmo. Mas foi como eu disse, é um rifle muito leve, muito maneiro, de preço muito bom. Você que está pretendendo adquirir uma arma dessa, eu recomendo, tá?
Para retirar o carregador dela, é aqui, ó. Você pressiona essa tecla e ele sai. Olha o carregador dela. Carregador com 10 de capacidade. Para colocar ele é muito fácil. A CBC também comercializa ela na versão Bolt Action, uma versão de ferrolho com coronha também em madeira ou polímero. Tem os que gostam da coronha em polipropileno, né? E tem os amantes do clássico aí em coronha de madeira. Mas deixa aí nos comentários o que você achou. Deixa a sua sugestão de vídeo aí, tá ok? Acompanhe o canal, se inscreva, deixa o seu like e fala para nós se você tem uma arma dessa, se você já atirou, o que você achou dessa arma aqui.